revoltado. Sim. E é? Qual o motivo da revolta? Um Cronos. Zero. Tosse, tosse. Comprar piscina? É. Aí você vai botar onde a piscina? Na varanda? No quintal. No quintal? E é. E o quintal do apartamento é onde? É. Aham. Tá piscando, tá gravando. Tá piscando, tá gravando.
Catarina. Thank you.
pessoal.